10 dias para fazer muita coisa. O Atlético ele tem 10 dias desse domingo, onde aconteceu o jogo contra o América Mineiro até o jogo contra o São Paulo dia 21 no Morumbi por causa da data FIFA. São olha, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 11 dias quase. 11 dias mais 10 dias que separam os jogos. O que fazer nesses 10 dias? Porque, assim, para o treinador de futebol no Brasil, 10 dias é, uma, é um tesouro, assim. Para um treinador de futebol do Atlético, onde tem jogo toda semana, o Atlético, que costuma chegar longe nas competições, 10 dias é, é um paraíso. Para você poder treinar, para você poder descansar o seu elenco, para você poder avaliar uma série de situações. E eu acho que, assim, descansar o elenco vai ser importante, a gente vai falar sobre isso, treinar vai ser importante, a gente vai falar sobre isso, inclusive, muito importante, mas a gente precisa refletir. Eu acho que o momento do Atlético, ele requer mais reflexão, ele quer, requer mais conversas internas do que propriamente dito um momento que requer só treinamento ou só descanso. A gente precisa reavaliar muita coisa que tá acontecendo na temporada do Atlético, beleza? Então eu vou pedir para você se inscrever no canal. Deixar o like aqui no vídeo. Ajuda demais a gente. Comenta qualquer coisa aqui embaixo, cara. Se você gosta do meu conteúdo, deixa qualquer comentário aqui embaixo. Pode ser um conteúdo legal que eu vou ler e, e se for o caso, eu vou responder. Ou você pode deixar qualquer merda. É... E também, lembrando, que nessas barras pretas estão passando os planos de membro do canal. Se você quiser se juntar à nossa comunidade do canal 3 Pontos, entrar no grupo, entrar na resenha e tudo mais, você vai ser muito bem-vindo. Ajuda demais o canal. A gente sabe que o, o canal 3 Pontos é um projeto independente e precisa de você. E também tem o código da KTO, a melhor casa de apostas do Brasil. Usando meu código, vocês ganham 20% de bônus para apostar, para se divertir, mas sempre com responsabilidade. Seguinte: 10 dias. É a gente vai ter os jogadores indo para folga em algum momento acho que um dois três dias de folga é necessário porque dentro desses dez dias existe a aba descansar o elenco o Atlético ele precisa descansar primeiro de tudo porque o Atlético usou o campeonato paranaense para preparar a equipe para os principais campeonatos detalhe tudo que ele fez no campeonato paranaense ele basicamente descartou primeiro ponto para a gente falar sobre um erro de planejamento brutal. O erro de planejamento não foi usar o Campeonato Paranaense. O erro de planejamento foi ignorar o que foi feito no Campeonato Paranaense. E o segundo ponto, que eu acho muito importante a gente pensar em descansar a equipe, além de ter o Fernandinho de volta, se Deus quiser estar tá de volta contra São Paulo, porque tá fazendo muita falta, é a gente conseguir de alguma forma descansar esses jogadores, porque todos os jogos do Atlético a gente obriga esses caras a irem ao limite físico não tem jogo do Atlético tranquilo o jogo do Atlético mais tranquilo que teve foi esse contra o América mas a gente complicou tudo então assim os jogos do Atlético parece que eles é, obrigam fisicamente dos jogadores o triplo e assim é um elenco jovem é um elenco que eu não tenho tantas críticas físicas mas é um elenco que vai precisar ter é, essa capacidade física até o final da temporada e eu acho que isso vai ser muito importante para esse elenco como um todo sabe tá conseguindo correr, tá conseguindo competir, tá conseguindo disputar o jogo do Atlético por marcação individual, por muita disputa exige isso. Então assim ter alguns dias de folga para esses caras ficarem com a família, ter alguns dias de folga para esses caras relaxarem, até pensando no relaxamento mental é muito importante para qualquer trabalhador. Jogador de futebol ele não é diferente, tá? Também vai ser importante para treinar. O Atlético ele precisa ser uma equipe melhor treinada. Eu pergunto a vocês: qual é o mecanismo coletivo que a gente vê desse time do Atlético? Aquela movimentação que um vai para lá, outro vai para cá. Aquela movimentação que você vê o, o conjunto acontecendo. A gente sabe que não existe. Eu não acho que é, depois de 10 dias a gente vai ser o Manchester City. Mas é uma oportunidade para a gente ter um mínimo de base coletiva ter o um mínimo de base para esse time conseguir se conectar melhor, ter o um mínimo de base para esse time conseguir se encontrar melhor, para esse time marcar melhor, para Atlético não normalizar o que vem acontecendo há algum tempo, que é tomar dois gols por jogo. Então assim, talvez começar a marcar por zona, ter, ter um tempo melhor para isso, talvez é, fazer jogadas ali de, desde a saída de bola, eu não sei o que que o Turra e a comissão e os analistas vão armar. Mas é muito claro, o Atlético não é uma equipe bem treinada. Para mim, pelo menos é muito claro, não sei se para vocês. Mas para mim fica nítido, claro e cristalino. O Atlético não é uma equipe bem treinada. E eu não acho que em 10 dias vai passar a ser. Mas pode começar a ser, tá? Pode começar a ser. Acho que o Turra vai ter tempo para estar ali em campo com os caras. Ah, errou? Vai lá, repete. Amanhã você não tem jogo. Ah, não, não entendeu o que está que acontecendo? Beleza, a gente vai repetir isso aqui 30 vezes, porque amanhã você não tem que viajar para Fortaleza, amanhã você não tem que viajar para o Rio de Janeiro. Então, assim, é, é uma data muito importante nesse sentido de preparar os caras. É uma data muito importante nesse sentido de passar aos jogadores mais capacidade para eles olharem assim e entenderem. Pô, é isso que esse treinador quer de mim. Porque eu acho que existe alguma falha de comunicação muito clara em relação aos jogadores e a comissão técnica, porque não é possível. Se a comissão técnica ela passa tão pouco conteúdo, ela tá muito errada. Mas pode ser que os jogadores não assimilem tudo que a comissão passa. Vai ter oportunidade. Repito, não entendeu? Repete, repete, repete. A repetição é fundamental para se treinar. E agora entra o item mais importante, que é refletir. E assim, eu, isso aí não acho que seja uma responsabilidade dos jogadores, tá? Jogadores têm que entrar em campo, entender o que a comissão está pedindo, depois de descansar alguns dias, e tentar entregar dentro daquela proposta o melhor possível. Mas eu acho que a comissão técnica do Atlético ela tem que refletir. Eu acho que o Paulo Turra tem que refletir. Será que o próprio Paulo Turra está satisfeito com o trabalho dele? Será que o próprio Paulo Turra está satisfeito em tomar dois gols por jogo? Será que o próprio Paulo Turra está satisfeito em ter sempre essa proposta reativa? Em ter tanta eh, pouca adaptação, o, o Atlético ele não consegue se adaptar. O Atlético, quando vai jogar contra o América, onde ele precisa propor um pouco mais, ele faz 2 a 0 Para encerrar o jogo, ele não sabe. Porque ele não vivencia si aquilo. O Atlético empatou com o América porque ele não sabia ser dono do jogo, controlar o um jogo. E assim, tudo bem você entender que seu jogo precisa ser mais reativo. Mas você precisa estar preparado para diversos contextos. A temporada ela não vai te oferecer só o jogo que você quer. A temporada não vai te oferecer só o jogo que você gosta. E se você estiver preparado só para um modelo de jogo, acabou. E vamos ser sinceros, Turra. Você não está preparado nem para um modelo de jogo. Porque, repito, se é uma equipe reativa que toma dois gols por jogo, isso não existe em um lugar nenhum no mundo. Porque para você ser reativo, a primeira base do seu jogo é se defender bem. E eu vou dar um exemplo. Acabei de ver Palmeiras e São Paulo. Palmeiras e São Paulo foi um jogo onde o Palmeiras foi reativo. Tentou jogar no erro do adversário, venceu jogando no erro do adversário. Sabe quantos gols o Palmeiras tomou? Zero. Sabe quantas vezes São Paulo ameaçou? Um monte. E era um Palmeiras sem Gustavo Gomes. Mas era um Palmeiras que sabia defender. Isso validou a estratégia do Palmeiras. Só que é um Atlético que, quando é atacado, entrega o ouro, não sabe atacar, não sabe ficar com a bola. A gente falou no vídeo mais cedo, nas porradas que o Eric deu na comissão técnica. Então, assim, é mais uma temporada que o Atlético compete. Que o Atlético compete pra caralho. Que o Atlético talvez seja o time mais competitivo do Brasil. Mas é um Atlético que não defende bem e é um Atlético que não ataca bem. Eu lembro quando eu falei isso em live, todo mundo ficou assustado e falou: puta, então não faz sentido nenhum. Mas faz. Hoje, o Atlético, ele depende. Da capacidade competitiva dos jogadores. Isso vai também muito de encontro. Quanto aqueles jogadores estão empolgados e, e, e dispostos a jogar o um jogo. Então, quando o jogo é maior, natural, eles crescerem e é da qualidade desse elenco. Que é um elenco que tem Bento, é um elenco que tem Fernandinho, é um elenco que tem Christian, é um elenco que tem Vitor Roque. Vários jogadores muito bons. Porque da comissão técnica tem muito pouco. E essa comissão ela tem que refletir. Ela está realmente achando o trabalho bom. Ela está realmente satisfeita com o que vem sendo desenvolvido porque se a resposta for sim eu vou ficar de verdade bem preocupado porque tá na hora de mudar tá na hora de melhorar a defesa tá na hora de saber propor mais o jogo tá na hora de saber controlar mais o jogo usar melhor as peças não é normal Vitor Bueno e Terence serem peças descartadas no elenco do Atlético não tá não é normal você ter dois jogadores dos mais técnicos do elenco do Atlético serem peças que mal entram nos jogos serem peças que pô vão jogar é uma decisão contra o Botafogo. Um joga um minuto, outro joga dois. O que estão fazendo com os meios do Atlético, já fizeram com os meios do Palmeiras. O Palmeiras quase perdeu Gustavo Scarpa, Rafael Veiga, Zé Rafael, por causa dessa mesma comissão técnica. A gente vai esperar esse erro acontecer? O Veiga tá ali sendo jogador de seleção. A gente sabe o potencial do Terence. Zé Rafael tá sendo peça fundamental nesse time, o Scarpa na Europa. A gente sabe o potencial do Vitor Bueno. Então, assim, é, a gente está vendo o futuro repetir o passado. Contexto muito parecido com o que o tripão foi demitido do Palmeiras. Eles têm 10 dias para fazer algo diferente. Quando o Atlético entrar em campo contra São Paulo no Morumbi, alguma coisa tem que estar diferente. O que eu não sei. Mas o Atlético precisa mudar urgentemente para melhor. Isso passa pela comissão técnica. Os resultados que chegaram até agora não são ruins. Mas não são suficientes. O Atlético não é time de oitavas de final de Libertadores, o Atlético não é time de quartas de final de Copa do Brasil e sétimo, oitavo lugar de Campeonato Brasileiro. O Atlético quer e precisa de mais. Se esses caras acham que essa temporada mediana, porque isso pra mim é uma temporada mediana, é o suficiente pro Atlético, tá na hora da gente demitir essa comissão técnica, não, é. O Atlético precisa de mais. E para ter mais, ele precisa jogar mais. Não é todo ano que a gente vai dar as sorte que a gente deu em 2022, não. Relaxe, que nesse período não vai ter vídeo só cornetando, não, tá? Vão ter alguns vídeos falando bem dos nossos jogadores porque eles merecem.